Antrax 2014, Apoteoses. Yeah. Yo. Relógios falhos que insistem em marcar o tempo que passa. Coloco a quarta margem da barca que come o asfalto dessa estrada. Ações completadas, medalhas penduradas na farda. A conquista, prova de que venci mais uma batalha. Mais um ciclo finalizado, tive que dizer adeus. Mas aqui dentro do meu coração você ainda não morreu. O caixão desceu, mas o que ficou é mais importante. O que levo na minha memória é eterno e gratificante. Nós chegamos até aqui, o mérito é todo nosso. Fruto da vontade de vencer, somado aos nossos esforços. Nós podemos fazer a escolha, o bem e o mal estão à frente. A cada passo que damos, temos que estar sempre conscientes. Pois a desculpa não será aceita por quem vai julgar os atos. Tudo foi computado, analisado e registrado. E depois apresentada a prova diante de todos. O advogado estará presente, mas difícil será esse jogo. A cada curva uma dificuldade requer habilidade. Se o treinamento foi falho, você não terá uma nova oportunidade. Atrás das grades da alma você reflete o que poderia ter feito pra evitar esse efeito breve. Corrói a alma, mas ainda ninguém percebeu. Pois o erro foi seu, então lamente, agora você perdeu. Os juízes estão à frente esperando os seus argumentos. Eles já sabem da sua sentença, apenas esperam um momento pra bater o martelo e condenar mais um homem normal. Que viveu a vida de um jeito simples, você é apenas mais um mortal. Sem forte emoções e sem motivo pra relembrar. Uma paisagem fosca que nunca lembrou algum lugar. Foi parte de algo que logo menos será esquecido. Atropelado como um cão desatento no meio do caminho. Os guardas o conduzem pro fundo escuro de uma cela, onde não vai ter visita, será tido excluída da tela.